audiência. Chegou a 92, a rádio que vai passar o dia todo com você. Zico! Corinthians 2-1. 2, sintonize 92.1 FM. Você aprende melhor quando tem alguém do seu lado. Na graduação EAD semipresencial da Uniaselv, você tem encontros presenciais com tutor em sala para coordenar atividades e tirar suas dúvidas. Sem aulas via satélite. São mais de 50 opções de cursos e mensalidades a partir de R$ 159. Inscreva-se hoje mesmo no uniaselv.com.br e construa sua própria história.